E aí, galera ligada no canal The Music House, ó, tenho que só agradecer a vocês que têm me dado todo o apoio nos compartilhamentos dos vídeos. Realmente o canal está crescendo muito rapidamente e já nós vamos chegar aos 100 mil inscritos e vamos receber a plaquinha do YouTube, certo? Eu estou muito feliz, agradecendo mesmo, porque o pessoal tem compartilhado os vídeos. Continue compartilhando os vídeos, porque a cada 1000 novos inscritos, a The Music House e a Forte Mac, nós estamos dando camisetas, estamos dando os cursos aqui da The Music House e vamos dar um violão novinho em folha para você. É só chegar aos 100 mil. Então você está esperando o quê? Pega pelo menos uns 3 vídeos aqui do The Music House e compartilha com seus amigos. Deixa nos comentários do vídeo de hoje que você quer ganhar o violão ou que você quer ganhar a camiseta. Quanto mais comentários, mais chances você tem de ganhar. Muita gente já ganhou os óculos, já ganhou cursos, muita gente já ganhou diversos brindes e agora até chegar aos 100 mil nós vamos dar muito mais. Tá combinado? A aula de hoje é uma daquelas aulas assim do tipo mamão com açúcar. Eu vou ensinar você a fazer uma batida qualquer e transformar essa batida num dedilhado. Eu vou mostrar música sertaneja, vou mostrar música gospel, vou mostrar música popular. Você vai ver como a coisa é simples. Basta cair a ficha, tá bom? Chega aqui comigo, chega aqui comigo. Eu estou fazendo a corda de sol aqui na mão esquerda, tá? E olha aqui o dedilhado na mão direita. É sempre isso aqui, ó. Um e dois e. Como é que é? Um e dois e. Ou polegar, indicador na terceira, médio e anular juntos, respectivamente, a segunda e a primeira corda, puxado assim. E volto aqui pro indicador na terceira. Tocando até quatro, fica assim, ó. Um e dois e três e quatro. E. Pegou a métrica? Então faz comigo, vai. Pega o violão aí, vai. Um, e, dois, e, três, e, quatro, e. Olha pra mim. Qualquer música de quatro tempos vai caber esse dedilhado. Você sabia? Vou colocar assim, 99,999% dos casos vai dar certo. Ah, professor, será? Será que se eu tocar um gospel vai dar certo? Será que se eu tocar um sertanejo vai dar certo? Será que se eu tocar um sertanejo universitário vai dar certo? Se eu tocar um Amado Batista vai dar certo? Não sei não, acho que o senhor tá me enrolando, professor. Eu não tô te enrolando. Você tá duvidando? Então olha aqui, ó, olha aqui, ó. Vamos de gospel, Ivone? Vamos? Vamos pegar essa música aí que tá na parada. Vai. Jó, como pode ainda adorar, se não tem motivos pra cantar? Abandona esse Deus e morre. Olha a mão direita aqui, olha a mão direita, de novo. Jó, como pode ainda adorar, se não tem motivos pra cantar? Abandona esse Deus e morre. Vou fazer batidinho, ó. Pode ainda adorar, se não tem motivos pra cantar, abandona esse Deus e morre. Olha aqui, ó. Eu fiz uma variação de batidas aqui e você viu que não importou a batida. O que importou é que o dedilhado casou e deu certo. Confere ou não confere? Confere. Ah, mas você fez acerto porque você cantou a música evangélica. Eu quero ver você cantar Amado Batista, então. Tá bom, criatura. Ô, cocada, tá me estranhando, cocada? Vou mostrar Amado Batista pra você, então. Tá certo? No hospital, na sala de cirurgia, pela vidraça eu via você sofrendo a sorrir. Agora eu vou fazer o dedilhado. Olha aqui, ó. Presta atenção na mão direita, ó. No hospital, na sala de cirurgia, pela vidraça eu via você sofrendo a sorrir.
Olha aqui pra mim, cocada. Bateu ou não bateu? Deu certo ou não deu? Você tava duvidando, você achou que eu tava te levando na conversa, né? Funcionou ou não funcionou? Fala aí, cocada. Funcionou ou não funcionou, Ivone? Funcionou. Ah, professor. Mas é que deu certo que você pegou essa música da parada aí da Midian, né? O Jó, tal, que tá todo mundo olhando essa música. Será que não dá pra você pegar aí aqueles gospel mais tradicional, né? Tipo da congregação cristã, da presbiteriana, né? Ou até mesmo os padres, né? Que tem pego esses hinos mais antigos. Dá. Deixa eu pegar aqui, por exemplo, Deus enviou o seu filho amado. Tá certo? Olha aqui, ó. Deus enviou seu filho amado. Fazer o mesmo hino dedilhado. Olha aqui, ó. Você vê que eu só fiz batidas diferentes. Eu não repeti batida até agora, porém o dedilhado é o mesmo. Deus enviou seu filho amado a me salvar. Lindo. Ah, professor. Pera aí. Quer dizer que qualquer batida vai dar certo nisso? Praticamente todas as batidas de quatro tempos se enquadram nesse dedilhado. Não tô acreditando, professor. Então vamos pegar uma moda de viola e meio de sertanejo raiz. Tá certo, cocada. Vamos fazer um sertanejo raiz com você. Vamos pegar aqui. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino. Vamos fazer dedilhado? Olha aqui que moleza, ó. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino. Muito fácil, muito fácil. Gente, eu quero dizer que eu peguei todas essas dicas do nosso curso rápido de ritmos por WhatsApp. Aquele curso direto ao ponto, sem teoria, sem enrolação, com preço super acessível, o qual eu vou te passar 60 apostilas para você fazer todos os ritmos brasileiros no prazo médio de 3 ou 4 meses. Caso você não consiga, eu vou te acompanhar pelo prazo de 1 ano. Eu quero ter o prazer de te acompanhar até te ver tocando bem. E estudando apenas 10 minutos por dia, você já vai tocar a sua música, a sua primeira música, no prazo de 2 semanas. É muito pouco tempo, é muito barato e o resultado, ó, daqui. Tá certo? Então, deixe as suas dúvidas nos comentários, nos comentários desse vídeo, porque a Fortmag e a The Music House vai estar analisando os seus comentários. E o que, que você vai escrever? Você vai escrever que você quer ganhar ou o curso ou o violão. E deixa no comentário a hashtag Fortmag Suzuki. Aí o casal Suzuki e Simeire vai saber que você está a fim de levar ou a camiseta ou o violão. Deixa a hashtag e diz se você quer a camiseta ou violão, ou curso da The Music House. Rumo aos 100 mil inscritos, nós estamos juntos e eu estou contando muito com a tua força no compartilhamento. Professor, se eu deixar só o like, tá valendo? Tá, mas é meia boca. Se eu deixar só o comentário, tá valendo? Tá, mas é meia boca. Pra gente chegar logo, eu preciso que você compartilhe. Então, cocada. Vira a garrafa. Tá esperando o quê, cocada? Cocada, compartilha!